Quero grambar. Gente, vocês estão vendo a cremosidade? Isso é só o início, o arroz está só cozinhando. E detalhe, olha o fundo da panela, tá vendo? Como não gruda nadinha e eu não tenho esforço nenhum. Tô aqui quietinha, só do lado observando o meu arroz. Gente, eu terminei de desligar a panela, mas note que as alças não ficam quentes. Não aquecem, eu consigo tirar e levar para a bancada e retirar o produto da panela. Não aquece as alças. Olha, olha, eu quero que vocês vejam o fundo da panela, que limpinho. Ó, o arroz está cremoso.